Ia no baile sozinha? Não. Então. Mas eu posso. Não, senhor. Por quê? Você não é o... Quem que você é? Eu sou... O que você é? Sou o Caio. É? É. Olha. A avó falou que você ia nos bailes sem ela. Ah, onde que tá com o juiz? Ele ia pra todo lado, ele ia pra todo lado, me deixava aqui largado, nem tchum. O que que é falando? Ela falou que você ia pro baile e voltava. Se eu ia tocar. Ia tocar? É. Ah, sim. Nunca na minha vida fiz isso. Era pra trabalhar. Não. Sempre foi pra trabalhar. Então, eu vou lá no baile tocar. Eu sou DJ. Tchau. Olha, você vai pra sua casa, vai tomar banho e mais tarde você vem aqui. Tá bom. Bravisa dele.